A Viva Experiências, ela possui um portfólio muito grande de experiências em diversos universos. Então, o líder, ele pode usar as nossas soluções para várias finalidades, né? Por exemplo, você passou um semestre estressado, exigindo muito do seu funcionário, você dá algo ligado ao universo de bem-estar, uma massagem, uma yoga, um corte de cabelo, então algo que vai relaxar a pessoa. E até você pode colocar até no texto desse presente, relaxe, você merece, por exemplo, né? Já se você quer acelerar uma equipe de vendas, quer que ela quebre, bata as metas e ultrapasse obstáculos, etc., você pode ir mais para o universo de aventura, de repente dá um curso de kitesurf, um rafting, uma escalada, algo que você tem que superar seus limites. Então, no texto também, né, nessa mensagem, você fala, ó, é hora de quebrar metas, de ultrapassar todos os seus limites, né? Então, você faz uma associação do presente, ou da experiência, com o motivo que você está incentivando ela. Eu acho que isso é muito bacana, e como a gente tem muitos universos, você, com criatividade, você encaixa as campanhas da melhor forma.